pessoal, aí ó, iluminação HQI agora, 4T5 também, tudo acumulado, não sei se dá para reparar no vídeo, tá? Mas está maravilhosa a iluminação, muito legal, HQI BLV, 14.000K. watts, duas peças, tá? Duas unidades, mais as 4T5. Então a iluminação tá show de bola. Alguns corais meus estão tendo branqueamento, no dia da semana passada parece. Mas tá voltando já, tá melhorando já novamente. O cálcio meu tava baixo, tava 290. Pode ser isso, mas não dá para ter certeza. Vou mudar essa tridaca no lugar. Isso aí. Aqui a parte de baixo. Normal. Tem que limpar o copo do skimmer. Motor filtro. Cálcio. E a iluminação. Nossa. Isso aí. É. Em relação à temperatura que o pessoal comenta sempre. Tem um calorzinho da HQI em cima. Vocês que até gostam. Vamos deixar o Chile trabalhar. E curtir o hobby, né? É isso aí, um abraço.